Tradição vai ser mantida. O menino trouxe a lenha ou a madeira, como queiram. Acabei de arrumar aqui. Só esperar as 18 horas para colocar fogo. Em frente à casa. Quando der horário, só colocar fogo. Atear fogo, né? Papai nunca me explicou o porquê, mas ele não deixa se acesa em cima das cinzas da outra. Eu coloco sempre do lado. Mais tarde vai ter movimento. Iniciando os trabalhos. Já começou a pegar fogo. O bicho vai pegar. O veião ali deitado, só observando se eu estou fazendo as coisas direito, mas vai dar certo. Tive que correr e comprar um litro de álcool que não tinha nada para acender, mas é assim mesmo. Do jeito que tá aqui não apaga mais não. Eita, gente, tá bonito o negócio. Pegou legal mesmo. Só vai queimar todinho, se Deus quiser. Vou já descer ali embaixo. Ver se os primos também estão mantendo a tradição. Mas com fogaréu desse não vai sobrar nada. Graças a Deus tá dando tudo certo. Eita, gente. Ia saindo agora. Aí vi. A visão aqui tá bonita. Fogueirona pegou pegando. Que legal, que legal. Pena não ter um milhinho. Fazer um milhinho assado aqui. Mas tá bom. Podemos reclamar não. Nosso inverno foi excelente. Só temos que agradecer a Deus, a São João, São Pedro, enfim. A todos. O velho se animou com o fogo da fogueira. Fez eu trazer ele aqui na porta. Para ele ver como é que tá. O fogaréu tá grande. Aqui ó, essa tá do lado da cinza da outra. Papai fala que não pode fazer no mesmo local. O bicho tá pegando, mesmo aqui em frente de casa. Eita, gente, e para finalizar, chegando em casa agora, fui lá embaixo, meus primos todos fizeram também. Eu não quis filmar para não atrapalhar a intimidade de cada um, né? Chegando aqui em casa agora, a minha tá terminando de queimar. A minha não, a nossa. Agora é deitar os velhos e temos uma boa noite. Queimou bem essa fogueirinha. Ficou só uns pedacinhos aqui, já juntei. Acabar de queimar.